Evangelho de Mateus 9, de 9 a 13. A vós, ó Deus, louvamos, a vós, Senhor, contamos os louvos ao Senhor, o coro dos apóstolos. Partindo dali, Jesus viu um homem chamado Mateus, que estava sentado no posto de pagamento de taxas, diz-lhe: segue-me, homem. Levantou-o e seguiu. Como Jesus estivesse à mesa na casa desse homem, numerosos publicanos e pecadores vieram e sentaram-se com ele e seus discípulos. Vendo isto, os fariseus fizeram aos discípulos: por que como vosso mestre com os publicanos e com os pecadores? Jesus, ouvindo isto, respondeu: não são os que estão bem que precisam de médico, mas sim os doentes. E de aprender o que significa essa palavra: eu quero misericórdia e não sacrifício. Eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Evangelho apaguem nossos pecados.